Glória a Deus, a paz do Senhor Jesus, a paz do Senhor, minhas ovelhinhas, a paz do Senhor Jesus, vai entrando, vamos orar, vamos buscar a presença do nosso Deus hoje, vamos clamar a Deus, vamos interceder pelo poder do nosso Deus que é fiel e poderoso, amém? Nosso Deus é fiel e maravilhoso em nome de Jesus, e a gente vai clamar a Deus, a gente vai interceder, e nós temos a certeza de que Deus vai nos abençoar, amém? Vai chegando aí em nome de Jesus, vai chegando, e Deus é fiel na nossa vida, glória a Deus. Eu posso ser provado para ser aprovado, mas o amanhã virá e minha fé recompensada, e o meu Deus não falha, não falha, não vivo pela vista, não, eu vivo pela fé, então, Deus proverá, Deus proverá. Deus proverá, Deus proverá. Aleluia! Não vivo pela vista, não. Eu vivo pela fé, então. Glória a Deus! Deus proverá, Deus proverá. A paz, minhas ovelhinhas, vai entrando, tô vendo. Olho para vocês o chegando aí no fim de Jesus. Então, vem o socorro, sim. Deus proverá, Deus proverá, Deus proverá. Quando a sede e a farinha faltar, quando minhas forças se esgotar, Deus proverá, Deus proverá. Mesmo cego me faz enxergar, mesmo falho me faz amar. Deus vai prover na tua vida. Amém? Deus vai prover na tua casa. Deus vai prover na tua família. Deus é fiel. Deus proverá. Deus proverá. Mesmo cego me faz enxergar, mesmo falho me faz andar sobre as águas. Glória a Deus. Não vivo pela vida. Vamos buscar a presença de Deus, amém? Hoje é o dia da adoração. Deus proverá. Olho para o alto, então vem o socorro, sim. Deus proverá. Oh, glória a Deus. Deus proverá. Aleluia. Hoje é o dia da adoração, amém? Que Deus abençoe a vida de cada uma das minhas ovelhinhas que estão chegando, que estão entrando aí em nome de Jesus. Nós estamos aqui para clamar a presença do nosso Deus que é fiel e poderoso na tua vida. Nosso Deus, ele abençoa a nossa vida a partir do momento em que a gente se coloca diante dele, em que a gente clama a ele, em que a gente busca a presença dele. E é só buscando a Deus que a gente pode ter o quê? A restauração da nossa vida. É só buscando ao Senhor que a gente pode ter aquilo que a gente necessita. É só buscando a Deus que a gente pode ter o quê? As bênçãos dele, a paz, que Deus abençoe em nome de Jesus. Vai chegando, vai entrando, vai me dando a paz para eu ver quem já chegou em nome do Senhor Jesus. O amor de Deus, ele é melhor do que a vida, amém? O salmista já dizia isso, seu amor é melhor do que a vida, Pai, é por isso que eu vou te adorar. O salmista aqui neste momento, ele está querendo dizer o quê? Que nós devemos adorar a Deus, que nós devemos engrandecer ao Senhor, que nós devemos saber que melhor do que a nossa própria vida, melhor do que estarmos aqui nesse mundo, é adorar a Deus.
é buscar a Deus, é clamar a Deus. E é por isso que nesse dia da adoração, esse dia que o Senhor preparou para nós, é por isso que nesse dia que o Senhor preparou, reservou para nós, nós estamos aqui para clamar a Ele, para buscar a Ele. Nós estamos aqui para interceder pelo poder dEle na nossa vida. E a gente quer que Deus se manifeste na nossa vida, amém? A gente quer, o que a gente mais quer é que Deus se manifeste na nossa vida. Aquilo que a gente mais deseja é que o poder de Deus, Ele se manifeste na nossa casa, na nossa família. O que a gente mais deseja é que os planos do Senhor venham se cumprir em nós e a gente não fique perdido na insegurança, na incredulidade, e a gente não fique perdido naquilo que não edifica, na incredulidade. Tem muita gente, muito cristão, que está se perdendo na incredulidade. Tem muitos cristãos que estão se perdendo na dúvida. Tem muitos cristãos que estão se perdendo no meio, ficando no meio do caminho, estando no meio do caminho, porque não conseguiu crer num plano maior, porque não conseguiu crer na próxima fase, na próxima etapa. Deus tem uma vitória para a tua vida. Deus tem uma bênção para a tua vida. Deus tem uma restauração para a tua vida. Eu quero determinar algo sobre você hoje. Eu quero determinar algo sobre a tua casa hoje, sobre a tua família hoje. A paz, glória a Deus, a paz do Senhor. Mas nós não podemos nos perder na incredulidade, não podemos. Não podemos nos perder na incredulidade, não podemos nos perder no meio do caminho pensando assim: nossa, eu acho que eu não consigo chegar nessa próxima fase. Eu acho que eu não consigo chegar na próxima fase que eu preciso, que eu necessito. Deus, Ele tem planos para nós. E a palavra de Deus, ela diz o quê? Que os planos do Senhor para nós, eles são maiores e melhores. Eles são maiores e melhores, mas o que que acontece? É como a pastora estava pregando ontem. Quem se lembra que eu estava pregando ontem? Que a nossa parte, nós vamos ter que fazer, independente de qualquer coisa, a nossa parte, ela vai ter que ser feita. Nós vamos ter que sair da praia, nós vamos ter que pegar o barco, nós vamos ter que lançar a rede, nós vamos ter que puxar a rede. Aí a parte do milagre, que foi os peixes aparecerem ali, o Senhor vai fazer. A parte do milagre Deus se encarrega de fazer, mas a nossa parte ninguém vai fazer por nós. E eu não sei se você me acompanha aqui há um tempo, mas se você já me acompanha há um tempo, você sabe que eu também prego que é muito perigoso a pessoa que é rodeada de pessoas que cuidam dela. Muitas vezes você vê os pregadores falando sobre: não, a pessoa está sozinha, a pessoa está abandonada, a pessoa está desamparada. E eu também prego sobre isso. Mas eu também prego sobre o perigo da pessoa estar sozinha. E não, da pessoa estar com muitas pessoas ao redor dela. Eu prego sobre o perigo da pessoa que é muito cuidada, a pessoa que fica delegando as responsabilidades da própria vida dela para outras pessoas. Ela fica colocando as responsabilidades daquilo que ela tem que fazer nas mãos de outras pessoas. Por quê? Ah, pastora, tem muita gente que cuida de mim, tem muita gente que me ama, tem muita gente que faz as coisas que eu peço, glória a Deus. Só que chega um momento que até aquela pessoa que mais te ama, ela não vai poder fazer uma única coisa. O quê, pastora? A sua parte. A sua parte. Vai chegar um momento da tua vida em que você vai precisar tomar as rédeas e você vai precisar fazer aquilo que é necessário você fazer. Os planos de Deus são maiores, são melhores. Os planos de Deus são além daquilo que a gente está vendo hoje. Entenda, a gente vê o quadro limitado. A gente vê o agora, a gente vê o aqui. Mas o Senhor conhece a história toda. O Senhor, Ele conhece todos os dias da tua vida, porque todos os dias da tua vida já foram escritos por Ele. Todos os dias da tua vida já foram escritos pelo Senhor. E os planos de Deus para você são maiores. Os planos de Deus para você são extraordinários. Só que por que que tem gente que não alcança esse plano de Deus? Por que que tem gente que não alcança esse plano perfeito do Senhor, essa vontade do Senhor? Porque muitas vezes nós entramos naquela vontade permissiva, nós não estamos em pecado, mas também não estamos vivendo o nosso melhor na presença de Deus. Deixa o Espírito Santo de Deus falar, amém? Deixa o Espírito Santo de Deus falar hoje. Eu quero te entregar essa palavra aqui antes de nós orarmos, antes da gente adorar a Deus, antes da gente engrandecer o nome do Senhor. Eu quero que você escute essa palavra. Eu quero que você saiba que existe um plano para a tua vida que ele é maior.
Existe um plano para a tua vida que é um plano que envolve milagres, oh glória a Deus. Existe um plano para a tua vida que envolve milagre, envolve entrega, envolve confiança. Tem muitas pessoas que não estão conseguindo alcançar esse plano porque não conseguem confiar tanto na presença de Deus. Não conseguem confiar naquilo que o Senhor está fazendo. Não conseguem confiar no plano maior. Pedro confia no plano maior. Pedro poderia ter falado assim: não, Senhor, eu já pesquei a noite inteira. Não, Senhor, eu não suporto mais, eu não aguento mais, como tem muita gente fazendo. Às vezes você pode pensar assim: nossa, se Pedro fizesse isso, meu Deus. Imagina se Pedro falasse pro mestre que ele não vai, que ele já pescou a noite inteira, que ele está cansado. Tem muita gente que faz isso hoje. Muitas pessoas que fazem o quê, pastora? Que quando Jesus fala: pega o teu barco, tira da areia, vai para alto mar, lança a rede, puxa a rede, a pessoa diz: não, já pesquei a noite inteira, já fiz muito, já orei muito, já clamei muito, eu sei que dói. Mas tem pessoas que estão falando para Jesus hoje: não vou levar meu barco de volta porque já fiz muito. Já orei muito. Já busquei muito. Se Pedro tivesse falado isso para Jesus, é claro que Jesus não ia obrigar ele. Jesus não nos obriga a nada. Jesus não obriga ninguém a absolutamente nada. Então, se você pensar que você vai chegar para Jesus e vai falar assim: ah, Jesus, eu não quero ir para o mar agora, eu não quero fazer. Se você acha que Jesus vai pegar você, vai pegar o teu barco, vai falar assim: não, você vai entrar aqui sim, Jesus não faz isso. Jesus nos dá a ordem, Jesus nos dá a motivação, Jesus nos dá a indicação do que fazer. Jesus, ele nos mostra o caminho, mas são as nossas pernas que vão nos levar. Nesses 2 dias da adoração, eu estou querendo deixar isso bem vivo dentro do teu coração. Que a adoração, ela é muito mais do que palavras, muito mais do que louvores. Tem pessoas que acreditam que adorar a Deus é somente cantar, é somente orar, é somente estar ali na presença de Deus, erguer as mãos. Adorar não é erguer as mãos. Adorar não é cantar, adorar não é falar. Adorar é um estilo de vida. Qualquer pessoa pode parar aqui agora do lado do meu carro e levantar as mãos para o céu e falar assim: eu sou um adorador, eu sou um verdadeiro adorador. Se eu olho uma pessoa com as mãos levantadas, eu falo assim: nossa, a pessoa realmente está adorando a Deus. Mas a adoração vai muito mais além do que isso. A adoração, ela é um estilo de vida. A gente adora a Deus com a nossa vida. A gente adora a Deus a cada dia. A gente adora a Deus todos os dias. Com as nossas atitudes, com as nossas ações, com as nossas decisões. Pedro adorou a Deus ali naquela praia. Pedro adorou a Jesus ali naquela praia, porque ele disse: Pai, não pesquei a noite inteira, mas sobre a tua palavra eu irei. Oh, aleluia, Jesus. Aleluia, Jesus. Adorar a Deus é falar sobre essa palavra: eu vou. Adorar a Deus é dizer: Pai, eu já lutei, eu já orei, eu já determinei, eu já clamei, eu já fiz tudo o que eu poderia ter feito na minha vida, Senhor. Mas se o Senhor me manda ir em frente, então eu vou, Pai. Mesmo machucado, mesmo com os pés sangrando, mesmo muito desesperado, mesmo muito desacreditado de que as coisas possam realmente mudar na minha vida, mas eu irei. Eu irei. Eu irei. Se Jesus está falando vai, é porque Jesus sabe o que ele está fazendo. Jesus, ele não brinca com os nossos sentimentos. Escuta isso, Jesus não brinca com os nossos sentimentos. Não brinca.
Jesus jamais vai chegar para você e vai falar assim, faça isso, se ele não tiver a plena certeza de que naquele caminho que você está trilhando vai ter milagre para você. Imagina Jesus falando para Pedro, tá bom Pedro, vai lá e pesque. Pedro chega lá e não tem peixe. Pedro chega lá e não tem peixe, aí Pedro trabalha, já trabalhou a noite inteira, aí vai trabalhar a manhã inteira e vai trabalhar o dia inteiro de novo e não vai ter recompensa e não vai ter milagre, ele voltaria para a praia como? Jesus, não aconteceu nada, mas Jesus não faz isso. Jesus não dá ordem sem milagre. Jesus não dá ordem sem milagre. Jesus não manda você continuar se ele não sabe que tem milagre para você nesse caminho que ele determinou. Jesus não manda você continuar se não tem milagre para você nesse caminho que você vai trilhar com ele. Tem milagre para você, amém? Tem milagre para você. Tem milagre para a tua vida nesse caminho que Jesus está determinando para você. Por que que tem pessoas que estão parando no meio do caminho? Por quê, pastora? Por que que tem gente que está parando no meio do caminho? Por que que tem pessoas que não estão alcançando o plano perfeito de Deus para a vida delas? Porque chega um momento da vida delas em que elas param de confiar naquilo que Deus faz e começam a confiar na razão, nas estatísticas. Eu já ouvi casais que falam assim, não, pastora, pra gente não tem mais jeito, não. Porque a senhora sabe, né, que nas estatísticas, 4 em cada 5 casais se divorciam. Não, porque a senhora sabe, né, pastora, que não dá certo, relacionamento não dá certo. De acordo com as estatísticas, eu acho mesmo, do fundo do meu coração, que Jesus tá olhando pra estatística. Eu acho mesmo, do fundo do meu coração, que Jesus ele está olhando para qual é a estatística daquele país. Quantos são os casais que dão certo? Você acha mesmo que Jesus estava preocupado que aquela região ali não tinha peixe? Você acha que Jesus estava preocupado que aquela região onde Pedro iria pescar já estava escasso peixe? Não, Jesus, aqui todo mundo já pescou, essa semana inteira os peixes se esgotaram, agora tem que esperar eles se reproduzirem. Jesus, então tá bom, vamos esperar. Não, Jesus, ele opera um milagre na hora, ele é Deus. Ele pode fazer o impossível, ele pode fazer tudo acontecer da maneira que ele quer, da maneira que ele determinou. Ele faz tudo acontecer de acordo com a palavra dele, porque ele é o verbo. Quem lembra que a pastora sempre prega? Tudo veio a existir por conta da palavra. Tudo que existe veio a existir por conta da palavra. Deus diz, haja. Deus diz, exista. Não tem peixe ali. Deus diz, haja peixe. Não tem restauração nesse casamento. Deus diz, tem restauração. Haja restauração. Não tem cura. Não tem cura. O médico já falou, tô aqui com o exame. Deus diz, haja cura. Você acha que Deus, ele olha pra tua doença e ele pensa assim, não, realmente essa doença é muito complicada. Se o médico falou, realmente é muito difícil. Eu acho que eu não vou conseguir. Não. Jesus, ele olha para a tua doença e ele fala, haja cura. Jesus olha para a tua vida e diga, haja paz. Jesus pode olhar para a tua vida agora, neste momento, enquanto nós estamos aqui nessa live. Jesus pode olhar para a tua vida agora, enquanto nós estamos aqui orando e buscando e clamando o poder dele e dizer assim para você, haja restauração nessa vida. Haja uma mudança nessa vida. Por que que nós oramos tanto? Porque nós estamos esperando o haja de Deus. Por que que nós clamamos tanto? Porque nós estamos esperando o momento em que Deus vai olhar para nós e vai dizer, haja. Por que que nós estamos buscando ao Senhor incessantemente? Porque nós aguardamos ansiosos pelo momento em que Deus olhe para a nossa vida, para aquilo que nós oramos, para que Deus venha restaurar e Ele diz, haja. Haja restauração, haja transformação, haja cura, haja milagre na tua vida, haja reconciliação, haja consolo. É por isso que a gente ora tanto,
É por isso que a gente clama tanto a Deus, é por isso que a gente intercede tanto, é por isso que a gente busca tanto, por isso. Abra o seu coração hoje. No dia da adoração, nós vamos orar, nós vamos clamar a Deus, nós vamos interceder pelo poder de Deus. Nós vamos clamar a Ele e vamos ter a certeza de que nós vamos ter a fé. Coloque dentro do teu coração a fé. Coloque dentro do teu coração a fé. A fé de que você pode passar para o propósito maior. A fé de que você pode ir para o outro plano, para aquilo que Deus realmente determinou na tua vida. E não ficar com medo, e não ficar incrédulo, e não ficar pensando, ah, mas para fazer tal coisa eu vou precisar tomar uma decisão, eu vou precisar ser corajoso, eu vou precisar, pastora, buscar muito, eu vou precisar orar muito, eu vou precisar... Faça. Faça o que for necessário fazer. Para que você receba na tua vida o plano maior de Deus. Oh, glória. O plano maior do Senhor. Na tua vida, na tua casa, na tua família, em nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Pai, nós estamos aqui hoje, Senhor, no dia da adoração. Oh, Pai, o Senhor é perfeito. O Senhor é perfeito e o Senhor é fiel, Jesus. Não existe nada comparado ao Senhor. Não existe nada nem ninguém, meu Deus, que é comparado a Ti, Pai. E é por isso que agora, neste momento, nós viemos para adorar ao Senhor. Nós viemos para engrandecer o Teu nome. Nós viemos para dizer, Pai, o Senhor é fiel na nossa vida. O Senhor é um Deus tremendo e poderoso. E é por isso que estamos aqui clamando a Ti, pedindo o Senhor. Nos ensina a termos fé sobre a Tua palavra, Jesus. Quantas vezes o Senhor, meu Pai, diz volta, volta para o mar e a gente diz, oh Pai, tô tão cansado, já pesquei a noite toda. Quantas vezes, Pai, o Senhor diz volta para o mar e a gente fala, Jesus, já fiz tanto, será que o Senhor não está vendo que eu já pesquei a noite toda, que eu já orei a noite toda, que eu já clamei a noite toda? Será que o Senhor não está vendo, meu Pai? Tudo que eu já fiz. Será que o Senhor não está vendo, Pai, todas as coisas que eu já fiz? Enquanto a gente der desculpas, enquanto a gente não pegar o nosso barco, enquanto a gente não for para alto mar, enquanto a gente não crê no propósito maior, enquanto a gente não der o passo de fé para ir para o propósito maior de Deus, nós não vamos viver os planos de Deus para nossa vida. Nós necessitamos clamar a Deus e ter a fé suficiente para, mesmo quando a gente já orou, mesmo quando a gente já clamou, mesmo quando a gente já intercedeu, mesmo quando a gente já mudou a atitude, mesmo quando a gente já arrancou o orgulho, mesmo quando a gente já diz, eu já fiz de tudo, mesmo assim, voltar para o mar. Oh, reclante, leva lá mais. Oh Deus, o Senhor é perfeito e fiel. Eu sei, Pai, que para nossa mentalidade humana, Pai, muitas vezes falha, Jesus, muitas vezes fraca. Muitas vezes a nossa mentalidade, meu Deus, que não consegue confiar, que não consegue entender, nos impede, Pai, de ver o plano maior. Meu Deus, nos impede de ver, Pai, aquilo que realmente vai nos trazer mudança, nos impede de ver aquilo que realmente vai nos trazer restauração, mas Jesus nos ajuda. Abre os olhos, meu Deus, eu peço ao Senhor agora pela vida de cada pessoa que está aqui. Eu peço pela vida de cada uma das minhas ovelhinhas, Jesus, e eu clamo ao Senhor que ela consiga ver o plano, que ela consiga ver, meu Deus, o quadro maior, que ela consiga ver, meu Pai, aquilo que o Senhor tem para a vida dela. Que ela consiga ver, meu Deus, aquilo que o Senhor tem para a vida, para a casa, para a família, para o relacionamento, para a saúde. Meu Deus, essa pessoa ela tem visto agora ou aqui, é por isso que ela se desespera. Essa pessoa ela tem visto hoje, meu Deus, essa pessoa ela tem visto os dias dela hoje, é por isso que ela se desespera, meu Pai.
Ela se desespera porque ela ainda não conseguiu ver o plano maior do Senhor. Mas eu te peço, Jesus, abre os olhos agora. Mostra, meu Deus, mostra, dê um pouco de esperança para a vida dessa pessoa e mostra para ela aquilo que o Senhor tem preparado. Meu Deus, que ela tenha um vislumbre assim, Pai, que ela tenha de relance dentro do coração dela aquilo que o Senhor tem preparado, porque eu sei que a fé no coração dela vai se acender, Pai. Oh, glória a Deus. A fé no coração dela vai se acender e é por isso que eu te peço, Deus. Toca poderosamente em nome de Jesus e eu digo, hoje é o dia da adoração, Pai. E a gente diz que Tu és santo, que Tu és poderoso. A gente diz que o Senhor é tremendo, Pai. A gente engrandece ao Senhor, a gente diz que o Senhor é lindo, a gente diz que o Senhor é tremendo, a gente diz que o Senhor é maravilhoso. A gente engrandece o Teu nome, Pai. A gente engrandece o Teu nome. Nunca vais falhar. Oh, aleluia, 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 aleluia. Ao Teu nome clamarei. Vem sobre nós, Espírito Santo, recebe a nossa vida e a nossa adoração. Além das ondas eu olharei. Se o mar crescer, somente em Ti descansarei. Descanse em Deus. Pois eu sou. Descansa no Teu Deus, porque Ele tem vitória para você. Descansa no Teu Deus, porque Ele tem restauração para você. Descansa no Teu Deus, porque Ele tem um plano maior para você. Maior, maior, maior. Vai tocando lá, Jesus. Vai tocando lá, Pai. Vai recebendo essa adoração. Vai recebendo a vida dessa pessoa, porque ela está na Tua presença, oh Jesus. Hoje tem pessoas voltando para a Tua presença aqui. Hoje tem pessoas voltando e se reconciliando contigo, Pai. Oh, reclamo, hoje tem pessoas se reconciliando na Tua presença, Jesus. Tem pessoas que estão lá chorando agora, meu Deus, porque estão se reconciliando contigo, reconstruindo a aliança que um dia teve com o Senhor e uma aliança que se perdeu, Pai. Uma aliança que se perdeu, Jesus. Mas essa pessoa agora, Pai, oh glória, ela reconstrói cada dia a aliança dela com o Senhor. E eu te peço, meu Deus, não impeças o Teu agir na vida dela. Não impeças o Teu agir nessa casa. Não impeça, Senhor, o Teu agir nessa família, em nome de Jesus. E eu clamo a Ti neste momento. Toca na vida dessa pessoa, em nome do Senhor Jesus. Oh, Te adoramos, Pai. Te adoramos, Te adoramos, Te adoramos. Diga, eu creio, diga, eu recebo, diga, eu tomo posse, em nome de Jesus. Oh, glória a Deus. Aleluia, aleluia, aleluia. Adore, adore a Deus. Adore a Deus todos os dias. Adore a Deus todos os minutos da tua vida. Amém? Deus merece. Deus merece a nossa vida, a nossa adoração. Não sai da live sem deixar o seu like, não sai da live sem se inscrever no canal, em nome de Jesus, amém? Se inscreva no canal agora, ativa as notificações, você me ajuda a pregar a palavra de Deus a mais vidas, a mais pessoas. Envia os vídeos aqui do canal, gente, para sua família, no grupo da família, no grupo dos amigos. Eu posto vídeos aqui diariamente, vídeos curtinhos, de um minuto. A pessoa nem vai precisar, nossa, me mandar um vídeo aqui enorme, de 5 minutos. Não, fala para a pessoa, assiste, é 1 minuto. Envia aí os vídeos aqui do canal, lá nos grupos, no grupo da família, no grupo dos amigos, no grupo do trabalho, no grupo do condomínio. Envia onde você conseguir, porque você me ajuda a pregar a palavra a mais vidas, a mais pessoas. Quando você compartilha, quando você se inscreve, quando você deixa o seu like, você me ajuda a pregar a palavra de Deus a muito mais pessoas, em nome do Senhor Jesus.
Glória a Deus, Deus tocou na tua vida hoje. Não esqueça do que foi dito hoje aqui. Não esqueça dessa palavra. Nós vemos o hoje, o aqui. Nós vemos o plano muito limitado. Deus vê o plano maior. E se Ele disse vai, é porque Ele sabe que vai ter milagre para você enquanto você estiver caminhando sobre a palavra que Ele determinou para você. Em nome de Jesus. Amém? Deus abençoe minhas ovelhinhas. Hoje às 18 horas. Tem a oração às 18 também. Entre para a gente orar. A gente está aí no momento de oração incessante. E Deus vai abençoar cada dia mais. Cada momento mais em nome de Jesus. Glória a Deus. Um beijo, minhas ovelhinhas. Deus abençoe em nome de Jesus.